Muito bem, hoje nesse vídeo vou comentar sobre as diferenças que eu notei entre o Time More C2 versão antiga e o Time More C2 versão nova. Eu já digo que a versão nova me surpreendeu muito em um aspecto. O que será que mudou? Tudo isso e muito mais será revelado nesse comparativo, então já dá o like no vídeo e se inscreva no canal, porque isso reduz em até 89% as suas curiosidades sobre essas diferenças. Isso é comprovado cientificamente. Bora pro vídeo. Direto ao ponto, eu digo que a versão nova está melhor. Agora, melhor em que sentido? Calma que eu vou te passar todos os detalhes. Mas antes de qualquer coisa, eu preciso agradecer ao meu amigo Marcos, que me emprestou o Time War versão nova aqui para fazer esse vídeo. E foi o Marcos, uma curiosidade aqui rapidinha, foi o Marcos que me apresentou a esse mundo dos cafés especiais, então eu devo muito ao Marcos ter me chamado pela primeira vez para ir numa cafeteria. Então, valeu, Marcos. E galera, o link do Time More C2 está na descrição do vídeo e ao comprar por esse link, você ajuda o canal sem ter nenhum custo adicional com isso. Galera, basicamente na construção em si, não mudou muita coisa. A carcaça, manopla, copinho são iguais. A única mudança estética que eu reparei é que a versão nova, ela assim, pessoalmente ela é um pouco mais clara do que a versão antiga, mas é bem sutil essa diferença. Mas o que mudou de fato foi a peça da regulagem. Na versão antiga, o apoio da mó era de um metal ali, parece ser um latão, e a peça de regulagem é de plástico. Já na versão nova, esse apoio é um apoio que me parece ser de aço, e a peça de regulagem é no mesmo material. E assim, não é só esteticamente que isso muda, a sensação de girar os cliques, pelo menos para mim, ficou mais precisa com a peça de metal. E as mãos, assim, a primeiro momento, eu pensei, pô, é a mesma mó, não tem diferença. Mas se você olhar aqui de cima, dá pra ver que ela é um pouquinho diferente. O formato é bem sutil, mas a mó da versão nova tem um formato um pouquinho diferente. E na parte de baixo, a mó da versão nova tem ali escrito alguma coisa, um TM, alguma coisa, e a antiga não tem nada escrito. Mas em relação ao desempenho, o que, que mudou? Eu vou te falar sobre isso logo depois de eu dar o seguinte lembrete. Confira o meu Instagram, o @nãosoubarista, baixe o curso grátis e se você quiser aprender mais sobre café, adquira o curso de Home Barista, porque esse curso está muito top e o link disso tudo está na descrição do vídeo. Agora deixa eu falar sobre as diferenças no desempenho. Cara, eu notei diferença na moagem e na velocidade dos dois moinhos. A começar pela moagem, eu notei que a versão nova é ligeiramente mais fina do que a versão antiga quando você coloca no mesmo clique. Então, tem essa diferença aí, é meio difícil de reparar isso a olho nu, mas se você for reparar bem, dá pra ver sim. Mas pra você ter uma noção, vou colocar a imagem na tela das seguintes regulagens nos dois moinhos. A começar pelo Click 12, que seria uma moagem ali perto da região dos expressos, dá pra ver aí que a versão nova é um pouquinho mais fina. No Click 20 acontece a mesma coisa, que seria uma região ali que atende os métodos filtrados. E no Click 27, que seria uma moagem mais voltada para a prensa francesa, uma moagem mais grossa, também é perceptível um pouco essa diferença de grossura entre as duas. Para deixar na mesma grossura do Click 20 da versão antiga, eu tive que colocar o Time More C2 de novo no Click 22. Eu até coloquei as imagens na tela agora do Click 20 do Time More antigo com o Click 22 do Time More novo. Aí me parece ser a mesma moagem. Então eu suspeito que tem uma diferença aí de 2 cliques para menos na versão nova. E uma coisa que eu reparei de mudança também foi a sensação de moer café. Para moer café na versão antiga, quando eu giro o moinho, ele é bem mais macio do que a versão nova. Me fez até lembrar a mesma sensação que eu senti quando eu testei lado a lado o Bravito com as mós de decoados contra o Bravito com as mós de uso misto. Então foi uma sensação parecida. E eu também notei que o moedor novo, ele consegue moer mais rápido ali na região dos coados. Para você ter uma noção, para moer 20 gramas de café no Click 20, ele demorou 27 segundos, a versão nova. E para moer 20 gramas do mesmo café no Click 20, o antigo demora 33 segundos. Mas cara, até esse teste dos coados, eu pensava que era uma diferença mais relacionada ao desgaste das mós. Porque o meu Time More pessoal tem 1 ano de uso e esse aqui tá bem novinho. Mas quando eu fui fazer os testes de expresso, eu reparei que era uma coisa
totalmente diferente. Essa minha suspeita aí já tinha caído por terra. E para fazer os testes com os expressos, eu usei o café caramelo e chocolate da Netcafés. Que é um café que eu acho que funciona muito bem com expresso. E esse vídeo é um oferecimento de Netcafés, e você pode adquirir cafés da Netcafés, tanto o caramelo e chocolate, como qualquer outro pacote deles, com 15% de desconto ao usar o cupom NÃOSOUBARISTA15. Então acesse o link na descrição, o link da Netcafés na descrição do vídeo, e adquira seu café com desconto, porque vale muito a pena, os cafés são top. E retornando aqui para o comparativo, eu acho a versão antiga do Time More péssima para expresso. Ela é demorada demais para moer. Porém, com a versão nova, eu consegui tirar um expresso de 26 segundos no clique 11 com 20 gramas de café. E cara, demorou apenas 56 segundos para moer, meu, muito rápido. E o expresso saiu bem razoável, cara, bem honesto. E a título de curiosidade, eu fui testar o mesmo clique 11 com o moedor antigo, com a versão antiga. E demorou 2 minutos e 34 para moer. E o expresso saiu em 10 segundos, assim, impraticável. Bem subtraído. Então, no quesito moagem para expresso, a versão nova teve um excelente avanço. Para ir mais a fundo ali nos testes, eu testei o clique 12, que seria o clique seguinte da regulagem 11, e o clique 10 para ver qual que seria ali a diferença de tempo de extração entre eles. E o clique 12 demorou apenas 45 segundos para moer 20 gramas de café e resultou num expresso de 17 segundos, estava bem subtraído. E no clique 10, demorou 1 minuto e 10 para moer as mesmas 20 gramas do mesmo café, mas aí o expresso nem saiu, ele demorou para começar a pingar. Ou seja, eu ainda não considero o Time More C2 como um moedor focado em expresso. Eu acho ele limitado, tanto na questão ali do espaço entre um clique e outro, e também na questão sensorial, mas eu não posso ignorar esse grande avanço que a Time More trouxe nessa nova versão. E esse avanço ele me leva a pensar que o Time More C2 ele pode ser uma opção ali para você começar a brincar nos expressos, uma opção mais custo-benefício. E agora eu vou responder a seguinte pergunta. Para quem já tem a versão antiga, vale a pena comprar a versão nova? Vale a pena fazer esse upgrade? Cara, se o seu propósito é apenas fazer cafés coados, cafés filtrados, eu acho que não vale a pena. Eles não são tão diferentes nesse sentido. A versão nova é um pouquinho mais rápida para moer? Mas não é uma coisa assim tão considerável. Mas agora, se você busca uma melhoria na velocidade e qualidade na moagem dos expressos, aí eu acho que é um caso a se pensar sim. Obviamente, se você quiser ter um moedor que seja focado para expressos, tem opções muito melhores na própria Time More, né, os modelos acima, e na Zpresso, enfim, tem opções que são mais caras, porém trazem muito mais benefício. Mas eu não posso ignorar esse avanço considerável que essa nova versão trouxe. Então, pode ser uma opção. E é isso, eu espero que esse vídeo possa ter te ajudado. Fechamos esse vídeo por aqui e um beijo pra vocês.